Alô, galera! Estamos iniciando mais um Pode Prevenir, o programa que fala sobre prevenção combinada de jovem para jovem. Comigo, Eduardo Augusto, e meus parceiros Caio Vitor e Pedro Renali. Bem-vindo, pessoal. É um prazer, Eduardo, estar aqui com vocês, ouvindo. É um prazer também estar com vocês. E neste programa, iremos discutir um tema muito interessante que se passa na cabeça dessa galera. Você conhece ou já ouviu falar sobre gestão do prazer e prevenção combinada? Bom, para participar com a gente e falar mais sobre, convidamos ele, que é arquiteto, já integrou o grupo de jovens ativistas Agestos, participa de projetos da Escola de Redução de Danos da cidade do Recife, o nosso amigo querido Paulo Favareto. Bem-vindo, Paulo. Obrigado, agradeço o convite. E vamos aí trocar essa ideia e ver que pode prevenir, né? E sentir prazer ao mesmo tempo. Massa. Então, vamos começar aqui. Quando o assunto se refere à gestão do prazer, geralmente se pensa logo em sexo, em drogas, em jogos, masturbação, gestão de parceiros e o autoconhecimento. Podemos levar em consideração que prazer nem sempre está relacionado à prática do sexo. Já que existem pessoas que são assexuadas, as que consomem pornografia, os voyeurs. Para quem não sabe o que é voyeur, são as pessoas que gostam de ver o estímulo, aliás, estímulos sexuais, ou ver outras pessoas transando, o que é uma maravilha. Entre outras delícias mais. Então, autonomia e autocuidado são fundamentais, né? No diz respeito à gestão do prazer, e cada pessoa tem sua própria jornada nesse aspecto. Paulo, partindo da ideia nesse pod, iremos falar de gerir o nosso prazer e riscos a partir da prevenção combinada. Me conta aí, como você chegou a perceber a diferença entre a prática do sexo com prazer? Bom, primeiro é importante dizer que nem todo sexo tem penetração, né? Então, a gente pode perceber que existem sexos diferentes, formas diferentes de fazer o sexo, né? De sentir prazer também. E que o sexo e o prazer nem sempre estão relacionados um ao outro. Falando da diferença da prática do sexo com prazer, né? Eu percebo essa diferença depois de várias relações sexuais que já tive, né? Entendendo que cada uma é diferente da outra, né? Com algumas pessoas existe penetração, algumas é uma coisa um pouco mais calma, mais tranquila, outras um pouco mais hard, outras não tem tanto como que eu posso explicar? Não tem um contato tão forte assim, né, entre as pessoas que estão participando, né? E é isso, o sexo é muito ímpar, assim, é muito diferente. Cada situação, cada relação é bem diferente uma da outra, né? Isso aí, amigo. E é interessante perceber como olhar para a prevenção, respeitando o que nos dá prazer, né? E importante para a nossa saúde sexual. Como você lida com a gestão dos seus prazeres, Paulo? Conta, adentra mais aí pra gente. Bom, a gestão do meu prazer, ela vai acompanhando a prevenção combinada, né? A gente tem a mandala da prevenção, que traz alguns elementos que fazem com que a gente consiga se prevenir, né? Combinando formas diferentes de prevenção. Então, através dessa mandala, eu tenho itens que eu consigo combinar e ter prazer de forma segura, né? Isso através da testagem, através de manter o HIV detectável, né? De estar sempre buscando aí elementos, como também o preservativo, que não é a única forma de prevenção que a gente tem, né? Buscando elementos dentro dessa prevenção combinada, dessa mandala, para que eu tenha um sexo seguro, né? Gerindo o meu prazer. E também pensando na redução de danos, que está dentro da prevenção combinada, pensando anteriormente ao uso de qualquer substância, né, levando uma camisinha no bolso, ou pensando numa profilaxia pré ou pós-exposição, pensando num tratamento. Tem vários mecanismos e métodos aí que a gente consegue juntar ou combinar para que esse prazer ele seja seguro. Eu geralmente costumo dizer que essa questão da prevenção combinada é um conjunto de estratégias, né, de prevenção. Se de repente a gente não tem a camisinha, ou a gente tem a PEP, por exemplo, que a gente pode estar ali, devido à exposição, correr para ir atrás. Se de repente a gente quer saber como anda o nosso corpo, eu geralmente indico, ou então geralmente faço, pratico,
a questão da testagem, né? Que aí muitos vão para a testagem no sentido de que para saber se vão muito pós-exposição, geralmente. Quando, na verdade, a testagem ela é para você literalmente saber como é que anda o seu corpo, né? De conhecer, inclusive, o seu próprio corpo. E quando tu fala sobre a questão de redução de danos, eu acho bem legal essa parte, porque, por exemplo, você citou a questão de beber e ficar embriagado, acabar esquecendo o preservativo e tudo mais na hora do ato sexual. Quando se fala sobre redução de danos, a gente cita, por exemplo, a questão do simples... Se você está bebendo e aí fica embriagado, o simples fato ou ato de estar tomando ali água acompanhado com a sua bebida já deduz que diminui essa questão de você ficar alcoolizado ou de repente vir a esquecer alguma coisa, que é uma forma de reduzir esse dano causado pelo álcool. Então, um simples fato de tomar água já é de tomar água enquanto se bebe, né, enquanto está se ingerindo álcool, já é um ato de reduzir um dano, né? Nesse caso, praticado devido ao excesso de estar tomando álcool. Mas aí eu trago também a questão da importância de que muitas pessoas geralmente praticam sexo com outros tipos de drogas, se utilizando de outro tipo de drogas, que é o Jamsex. Não sei se você já ouviu falar. Sim, sim. É importante falar, Eduardo, que assim, quando a gente fala de redução de danos, né, a gente tem infinitas possibilidades de substâncias que podem ser usadas aí para essa prática sexual. Mas o mais importante é a gente saber quais são os mecanismos de proteção que a gente tem, para além do preservativo, né, para nos proteger das ISTs. Né? E isso a gente consegue achar ali na mandala da prevenção, mecanismos que mais se adequam aos nossos corpos, e a gente vai atrás, não focando somente na camisinha. Também a camisinha, né? Mas outros mecanismos pré e pós o ato sexual. Bacana. Isso é uma perfeita definição do que é prevenção combinada. E, Paulo, a gente vê que muitas pessoas desconhecem a mandala da prevenção, incluindo as pessoas jovens, não é isso? Qual o absurdo que você já ouviu ou presenciou no seu dia a dia sobre a mandala da prevenção? Bom, o maior absurdo que eu já ouvi é que uma pessoa que vive com HIV e está indetectável há mais de 2 anos, ela pode transmitir o vírus. Né? Hoje a gente entende que isso é cientificamente comprovado, que uma pessoa que vive com HIV há mais de 2 anos e não tem outras ISTs, ela é a forma mais segura de se ter um sexo, né? Posteriormente vindo o preservativo interno e externo. Lembrando que a camisinha, né, interna e externa, ela é a que mais protege, se tratando das ISTs e gravidez. Mas quando a gente vai pensar no âmbito somente das ISTs, a pessoa que vive com HIV está indetectável há mais de 2 anos e não possui outras ISTs, ela é vamos dizer que teria o sexo mais seguro. Que é, inclusive, o que muitos conhecem como I igual a I, né? Indetectável igual a intransmissível. Exatamente. Bacana. Então, como você acha a melhor forma da gente jovem engajar a divulgação na mandala da prevenção? O que tu acha? Bom, eu acredito que a conversa entre pares, que é o jovem conversando com o próprio jovem, seja a forma mais interessante da gente divulgar e falar sobre a mandala da prevenção. Né? Esse podcast, por exemplo, eu acho muito interessante, porque uma juventude imensa vai conseguir ouvir o que a gente tem para falar numa linguagem jovem, numa linguagem que a gente consegue atingir, né, esse público-alvo, que é a juventude, que a gente vê cada dia mais aumentando os números de infecções por HIV, por sífilis, por outras ISTs, se cuidando menos, né? Porque a gente não tem... A gente não vê se falar mais sobre AIDS, a gente não vê se falar mais sobre HIV, a gente não vê falar sobre sífilis, a gente não vê falar sobre ISTs. Muitas pessoas ainda usam o termo DST, porque ainda não atualizou para IST, que é infecções sexualmente transmissíveis. Então eu acho que o de jovem para jovem, essa conversa, essa troca, seja no barzinho, seja
numa reunião em casa, seja em qualquer lugar que essa galera seja reunida, é um assunto que deveria estar em pauta. É algo que a juventude deveria conversar. Eu acho que sim, é a forma que mais poderia disseminar essas informações. No entanto, a gente também precisa contar com outros mecanismos, né? Principalmente o governamental, né? Com propagandas, né? Televisionadas, com cartazes, porque a gente entende que uma grande população que está infectada por HIV ou que está no estado de AIDS, né? Ou com outras ISTs, ela não tem acesso à internet. A gente vive num país que ainda existe uma grande parcela, né, da população jovem que não tem acesso à internet ou não assiste televisão e não recebe essa informação. Então, eu acho que o poder público, ele tem sim uma obrigação de estar, que seja por folders, cartazes, propagandas televisionadas, ou pela internet, pelas redes sociais, de estar fazendo essa divulgação desses métodos, né, dessas formas que a gente tem de se prevenir, né, através desses mecanismos aí. Eu costumo dizer que uma das minhas principais críticas com relação a isso, quando você fala, é a questão da divulgação de termos só comerciais, vamos assim dizer, relacionados à prevenção, em períodos de carnaval, por exemplo. Como se no resto do ano a gente não precisasse se prevenir também. Então, da minha parte, é uma das principais críticas quando você vem e traz isso da questão da televisiva, né, de se criar mais comerciais sobre, estimulando as pessoas a estarem se prevenindo, como uma forma também de dizer assim, as ISTs ainda estão aí e a gente precisa informar para as pessoas que elas precisam se prevenir, que elas precisam se testar, que elas precisam estar se utilizando preservativo e dos outros métodos, como você mesmo citou, PrEP também, que a gente não vê, por exemplo, quase que nenhuma forma de divulgação que seja. Na verdade, a gente não tem isso hoje no Brasil, uma divulgação sobre formas de prevenção, né, para além da camisinha. Pois é. A gente não vai ver isso hoje numa TV, a gente não vai ver isso. E detalhe, a camisinha externa, na maioria das vezes. A interna é praticamente nula, assim. Nunca se fala, né? Exato. Não, gente, a camisinha externa era antigamente falada como camisinha masculina. Hoje a gente entende que nem todo homem tem pênis e nem toda mulher tem vagina, né? Cada corpo é um corpo e isso independe da sua genitália, do seu órgão sexual, né? A camisinha interna, antigamente chamada de camisinha feminina, ela é um pouco mais confortável porque ela não fica no pênis, né? Então, não tem a justificativa ou a desculpa de que aperta, de que incomoda, de que brocha, alguma coisa do tipo, porque ela vai ficar na pessoa receptiva, né? Em quem tá recebendo a ação aí. Então, para mim, ela é mais confortável e quando eu vejo a necessidade de utilizar a camisinha, é essa quem eu utilizo. Mas utilizo de outros métodos para minha proteção. E aí eu queria trazer, por exemplo, quando você fala sobre essa questão do que você prefere com relação ao uso do preservativo, é que os preservativos a gente detém hoje em dia de vários tamanhos também, né? E justamente porque eu acredito que muitos, em detrimento da convivência com os amigos e tudo mais, já ouviram alguém ou outro falar sobre a questão de ser apertada. Ah, não, porque eu tenho alergia. Ah, não, porque me incomoda. Já naquela, meio que como desculpa de não usar, né? E aí a gente leva isso como... E aí eu coloco como questão de desculpa quando a gente vê que existe N formas, N tamanhos de preservativo. Nesse caso, eu tô me referindo ao externo. E aí, ainda atrelado a isso, eu queria trazer também a questão não só das formas, mas também do tamanho, né? Sim, o tamanho dos preservativos são estratégias que se utiliza para poder tentar fazer com que as pessoas utilizem mais a camisinha, né? Visto essas indagações de que, me aperta, me incomoda, então
E tem também a questão de, das pessoas que têm um pênis um pouco menor, ter a necessidade de uma camisinha menor, porque se você é mais estreita, no caso, ou menor, porque se você utiliza uma camisinha que não é do tamanho adequado pro pênis, essa camisinha ela pode ser falha, né? Pode entrar, pode estourar, existem alguns motivos para além do conforto, né? Em questão de segurança. Mas a gente precisa pensar também, aí a prevenção combinada, ela foca muito nisso, também nas pessoas que não vão usar esse preservativo por qualquer motivo que seja, né? Que a prevenção combinada dentro dessa mandalazinha, ela tá mais... Não que retire a camisinha dessa mandala, desse, né? Método de prevenção, não. Você pode usar a PrEP e juntar a PrEP, que é somente para o HIV, né? Junto com algum tipo de camisinha, seja ela interna, externa, mais larga, mais apertada, independente do tamanho aí, de acordo com cada pessoa. Mas pensar num contexto geral que existem muitas formas de se prevenir. E aí, quando você fala também sobre a questão da mandala, e aí você fala sobre essas estratégias e métodos, gente, na mandala existem 12, né? Existem alguns especificamente para HIV, como ele falou, citou, que é a PrEP e a PEP. Esses são literalmente ligados diretamente só para, digamos, combater o HIV, vamos assim dizer, né? Proteger contra o HIV. Mas a gente ainda tem uma mandala na qual existem 12 estratégias, né? E uma delas também é a lubrificação, o uso do lubrificante, que muita gente, na maioria das vezes, até pela pressa, não se utiliza disso. Tem alguma coisa para falar para a gente sobre isso, Paulo? Não, o uso do lubrificante ele é muito importante, pois, por exemplo, o sexo anal não existe lubrificação natural. Né? Então, quando você coloca uma camisinha externa, por exemplo, e vai ter o ato sexual, pode machucar, né? A saliva não é recomendada como lubrificante. Quando você vai fazer o sexo sem a lubrificação, sem o lubrificante, principalmente sem o preservativo, aí é um atrito do órgão genital que pode sangrar e facilitar a infecção de qualquer IST que possa existir. Né? Então, o lubrificante ele entra como um método de prevenção, porque ele diminui a possibilidade dessas fissuras, desse machucado. Desse atrito, né? Desse causado por esse atrito, né? De um órgão com outro. Do pênis com o ânus, ou do pênis com a vagina, ou de um brinquedinho, alguma coisa do tipo. Lembrando que se for usar algum tipo de brinquedo, dildo, consolo, enfim, é muito importante que se coloque uma camisinha, né, para uma questão de cuidado também, de higiene. Bacana. Então, galera, nesse programa falamos sobre gestão de prazeres e prevenção, e como a prevenção combinada está diretamente ligada a isso. É importante ressaltar que sempre devemos buscar mais informações sobre o assunto. Até porque, né, a gente aqui, por mais que a gente tenha chegado a conversar tudinho, mas se a gente for passar, a gente passa tarde aqui conversando sobre isso. Então, é importante que a gente busque mais informações sobre assuntos, principalmente com as organizações da sociedade civil, os profissionais de saúde especializados em infectologia, no caso, porque nós estamos falando sobre STs, né? E HIV e AIDS, né? Também, principalmente. É preciso hoje ainda se falar sobre HIV e AIDS. Pessoas ainda, principalmente, estão morrendo por HIV e AIDS por não, simplesmente não fazerem uma prática da prevenção da mandala, que é se testar, né? Então, assim, a mandala da prevenção ela é muito ampla e ela pode ser muito útil para quem pode ir ali ter acesso e utilizá-la, né? Então, se ficou alguma dúvida, procure o arroba da Gestos, o arroba gestospe, nas nossas redes sociais, e fique por dentro desse assunto, desses, no caso, que a gente falou aqui hoje, e os demais, porque lá tem muita informação. E aí eu quero agradecer a vocês, ouvintes, aos meus amigos queridos, parceiros, Caio Vitor e Pedro Renale. É isso aí. Obrigado, galera. Obrigado também. Obrigado principalmente a você, Paulo, por ter aceitado o nosso convite de hoje. Tamo junto.
Aí foi uma delícia, pessoal. Então, se liguem no próximo episódio sobre prevenção para as pessoas com útero. Vai ser massa, pessoal. Então, até a próxima. Este programa é uma realização da ONG Gestos, Soropositividade, Comunicação e Gênero, com apoio da Secretaria de Saúde do Estado de Pernambuco e do Programa Estadual de IST, AIDS e Hepatites Virais.